Fala pessoal do YouTube, sejam bem-vindos ao canal. Eu sou o Marcelo, estamos de volta com o Project Zomboid, com a nossa lenda em busca da cura. Como vocês puderam ver no início aí do episódio, aí foi um belo de um time-lapse. Eita, o que, que é isso aqui que eu coloquei? Diamond. Não, pô, isso aqui é melhor, pô. É que eu vesti o que tava aqui, eu não vi que trocou pelo colete. Tá. Aí o suéter ficou aqui. O casaco pra vestir também, pô. Vesti o casaco aberto, né? Porque tá calor. O que mais que ficou aqui no chão aqui errado? Isso aqui eu não quero não. E o colete eu quero vestir. É vestir, pô, é lógico que veste, pô. Tá maluco? Ué? É excludente agora? Deixa eu vestir com a jaqueta fechada. Ah, com a jaqueta fechada. Aí, agora foi. Ué, que doideira. Tronco, tá, beleza. Certo. Aí eu aproveitei esse tempo aqui, como eu vim pra cá pra descansar à noite, né? Aí tava muito cedo ainda pra sair muito de madrugada. Eu aproveitei e já li o livro que tava aqui de. Cadê? Eu vou ter que deixar aqui, ó. Essa. Ácido hidroclorídrico, vou ter que deixar aqui por enquanto. Eu vou largar umas coisas aqui no chão. Cadê o livro que eu li aqui? Ó, eu li esses negócios tudo aqui, ó. Menos os equipamentos de laboratório. Onde é que foi parar o livro que eu tava lendo? Olha, achei o meu livro. Eu sou a lenda. Eletricidade, volume 1. Achei que eu tinha lido esse aqui. O que que eu li e joguei no chão aqui? Mano, eu podia jurar que eu tinha lido esse livro aqui. Não, não, foi agricultura. Cadê? Aqui, ó. Agricultura, tá lido, ó. Certo? Eu descolei gasolina, né? Lá no táxi, lá na frente ainda tem gasolina lá, mas eu já enchi uma garrafinha já. E vambora, que vocês viram que eu dei um passo muito importante, né? Eu achei um negócio de nicotina. Eu nem sei como é que funciona para falar a verdade. Mas eu vou começar a comer aqui um por um pra gente ver se diminui a ansiedade. Tem que tirar, remover e mastigar. Aqui, ó, tem que remover e depois mastigar, ó. Será que eu posso remover tudo de uma vez e comer tudo? Aí eu tenho que comer de um por um. É, eu tenho que comer de um por um. E ainda dá uma diminuída na fome, ó. Diminui o estresse, diminui a tristeza. E diminui a necessidade de fumar. Eu tô parando de fumar, então vou amassar logo tudo. Que é assim que funcionam as coisas no mundo de Project Zomboid. Certo? Passar aqui no Banheirovski, que vocês viram que eu tomei conta de duas. Mano, muito forte isso aqui, hein? Caramba, gostei demais. Eu não esperava por isso. Essas duas casas aqui, elas são coladinhas uma na outra, completamente fechado, e tem uma entrada aqui e uma entrada aqui nessa casa. Apesar que tem uma entradinha aqui, mas quase não influencia, né? É praticamente um muro inteiro cobrindo essas duas casas aqui, ó. Elas são separadas pelo mesmo muro, né? Claro, né? Mas aqui já era, ó. Essa casa aqui já era e essa casa aqui já era. Nessa aqui a gente pode até marcar ela como talvez uma base provisória. Que eu deixei algumas coisas aqui. Então vamos marcar ainda aqui com a estrelinha ainda. Certo? Eu tô em pânico, não sei por quê. Será que eu adquiri algum traço dinâmico aqui? Porque não tá baixando meu pânico. Será que eu fiquei claustrofóbico? Não sei. Não sei, mas matei zumbi pra cacete, né? Vocês viram aí, né? O bagulho foi louco. Deixa eu descer lá. Esse quarto aqui veio bugado. Ele veio com. Mas sem a parede aqui. O visual da parede não tá aqui. Tem uma escadinha top aqui, ó. Que já dá direto nessa varanda. Vou passar lá embaixo no banheiro. Não tem entrada por aqui, Marcelo. Tá, a entrada é aqui, ó. Certo? E pegar água. Fiz a limpa aqui, né? Achei uns livros ali, inclusive o meu livro tava ali. Eu sou a lenda. Vamos encher tudo. Não, encher as garrafas. Aí, boa, garota. Não tô mais com sede. Tudo que tinha para pegar aqui, basicamente eu já peguei, né? Eu tenho algum pouco de comida aqui comigo. Meu peso tá em 23, eu consigo carregar 27. E qual que foi o avanço importante aqui? Eu estou de frente com o shopping. O shopping é aqui, ó. Então, atravessando a rua aqui, eu chego no shopping.
Então agora, galera, é só uma questão de limpeza mesmo. Mas antes de vir limpar o shopping, eu quero pegar essas duas casas aqui, ó. Né? Pra gente já ter um. Mas isso aqui tá, me garante um. Como é que eu posso dizer? Uma safe house, né? Um lugar onde eu posso correr tranquilo do shopping, né? Vim correndo tranquilo do shopping, entrar aqui, pular o muro e ir pra casa do lado, onde tá bem suave na casa do lado. Toma. Toma. Eu tô com o pé de cabra aqui. Opa, uma faquinha do chefe. Cabe ainda aqui na mochila, não cabe mais não. Tô com o pé de cabra aqui. Ó, a galera tá vindo já. Tá vendo? Ó, tem um hazmat ali, ó. Cadê o cabra? Fazer a festa aqui. Deu o total aí de tempo que eu joguei no time-lapse. Deu mais ou menos meia hora. Tá? Deve ter dado um pouco mais de meia hora. Então você vê em meia hora o estrago que dá pra fazer no jogo se você tiver uma arma. Né? Se você não tiver arma, aí lascou. Eu achei uma lança, né? Uma lança inteira eu mandei pro saco. Aí, boa. O que que tinha dentro da mochila do policial? Nada. Revólver, dá uma arma, por enquanto esquece, tá? Deu um tiro. Ai! Deu um tiro aqui é loucura total, né? Aí, boa. A minha ideia de fato é pegar essas outras duas casas ainda nesse episódio. Mas deu pra fazer uma limpa bonita aqui, mano. Bonita, bonita. Tanto é que praticamente não tem zumbi aqui na frente, ó. Eu consegui trazer todos pra dentro daquela casa ali e ir matando bem na moralzinha. Esse meu outro machadinho aqui vai quebrar também. Ó, o Hazmat fingindo que não tá me vendo. Esse machadinho é forte, viu? Aqui, tio. Oxi, bugou. Ó, tem bastante gente ali, ó. Mas como eu falei pra vocês, se tiver a arma, mano. Ai, que maldito. Putz, mais uma cura. Essa eu já tenho, essa eu já li, essa eu já li. Tá? Quando já leu, fica marcado dessa forma aqui. Tá, já tem entradinha já pro. Ai, droga. A roupa eu vou deixar aí. Tá, deixa seu restante aí. Eu já tenho lá comigo já isso aí. Mas agora eu tenho mais um. Ó, eu quero abrir esse carro aqui que eu quero ver o que que tem nele. Porque lá no outro lá tinha combustível. Mas aqui, ó, eu tenho esse retorno safe aqui, ó. Tá vendo? Eu tenho toda essa área aqui pra puxar matando zumbi, ó. Então é uma área muito, muito, muito boa. Só voltar aqui, ó, na manhinha. E só ir levando o zumbizinho aqui na moralzinha. Com isso aqui eu mato muito zumbi, mano. Essa brinca. Opa! Que é isso aí atravessado nesse cara? É uma pá? É uma pá aquilo ali? Eu não tenho pá, tá? E pá vai ser útil. Eu não sei o que que era, não, mas tá, era grande. Toma. Toma. Cadê? É uma lança artesanal de metal. Isso aqui é do mod. Nossa! Aí é chique. Opa! Eu vi você, mano. Vamos ver qual que é a resistência dela, mas muito bom. Ó, tem um isqueirinho aqui. Luvas de kickboxing. Eu ganhei mais algum outro traço aqui. O que que é isso aqui? Ah, não. Cotovelo eu já tinha. Meio dia e 50. Tranquilo. Pode ver, galera. Esse cara tá espetado com uma tesoura. Será que consigo segurar eles aqui? Um já foi. Dois já foi. Três já foi. Próximo. Eita, que isso? Máscara de gás? Garoto, venha. Cara, que da hora aquele ali, mano. Sai daqui. Morreu. Que bagulho louco é esse, mano? Calma. Mano, é uma área muito segura. Muito segura mesmo. Pra eu morrer aqui, nesse esquema que eu consegui aqui agora, vai ter que ser muita excesso de confiança.
proteção e arranhado. É uma máscara de gás mesmo, mano. Ah, eu, não quero, eu queria pôr esse capacetinho aqui, mas... Botas táticas. É melhor que a minha? Não é. Deveria ser, né? Um jeans mais estranho. Pô, mas é de oficial esse aqui, né, mano? Só pelo RPG. O bicho é brabo ou não é? Deixa eu até levantar. Olha! Tá maluco, tá parecendo BDSM. Vambora. Isso aí é louco. E aí, tem mais? Pode vir todo mundo, pô. Manda a tropa. Manda o bonde. Se eu tomar esse shopping... tem um monte ali embaixo. E esse zumbi aí, perdidão. Vai passar por baixo do carro? Toma, pronto. Próximo. Quero ir pra aquela casa lá, só que acho que não vai ser tão fácil assim, não. Tem um espaço no meio aqui, entre as duas casas aqui. Mas dependendo da... Ó, eu upei furtividade também, ó. Toma. Toma. Zé, ninguém tá de volta. Olha aqui, bicho malandro. Toma. Só... Mano, só... Insta-kill. Você também? Não, errei. Droga. Droga. Pelas costas, não, pô. Pelas costas, não. Esse cara é doido pra estragar o velório. Toma. E errei. Porra, tava na posição e eu errei. Upei lance de novo, hein. O cara tá ficando brabo mesmo. E aí, tia? Toma. Habilidades. Lança 2 já. Manutenção 2. Machado quase 3. Contundentes longos 2 e um pouquinho. Tá indo bem. Quase 1000 zumbis. Resolvidos. Tem um carro em cima do outro ali. Deve ser um sinal. Eu tenho que rodear esse shopping inteiro, tá? Pra depois começar... Na verdade, eu não preciso rodear, não. Como eu falei, com essa casa aqui, eu posso só ir puxando e matando. Puxando e matando, puxando... Ei, errei. Errei de novo. Cada vez eu ganhando mais experiência, as lanças vão ficando melhores, mais fortes. Só seria legal se eu não ficasse de costa aqui esse tempo todo, né, pro shopping. Nossa, caiu um atrás do outro. Toma. Toma. Nossa senhora. Meu Deus, o cara tava virando uma máquina. Toma. Será que eu consigo fazer uma manutenção nessa lança aqui? Não, acho que eu consigo, viu? Deixa eu voltar um pouquinho e dar uma recuada. Barra de proteína. Show de bola. Deixa eu ver se eu consigo dar uma melhorada nessa lança aqui. Opa! Vocês viram? É só virar as costas. Toma. E eu quero arrombar esse carro ainda, eu não vi o que tem nele. Não! Caramba, essa aqui chegou rápido. Ah, quebrou. Droga. Machadinha agora, né? Toma. Toma. Manter arma. Faça uma manutenção regular. Deixa eu ver, não posso fazer nada com isso. É. Seja lá o que for. Seja lá o que for, não é. Cadê? Tinha mais um, tinha dois indo. Toma. Ah. Que malandro. Cuidado que eles também vêm por aqui, ó. Esse carro tá numa posição boa. Mas não pode brincar, não, viu? Ele tá numa posição que me dá uma bela de uma vantagem. Se tiver tudo ok aqui, eu vou tentar abrir esse carro. Não, não tá tudo ok ainda não pra abrir ele. Ou tá. Vou tentar, né? Vamos ver se dá. Ixi, Maria, que essa... Ah! Droga! Sai! Sabia que ia dar ruim.
Não, vai quebrar o pé de cabra. Não quero que quebre, não. Aí. Será que era melhor eu ter tentado por trás? Mordeu de novo, né? Vou ter que fazer outra costura. Vamos lá, vamos tentar de novo. É muito demorado isso aqui, mano. É mais fácil quebrar a janela. Ah, ele vai somando. Mano, esse bagulho aqui é meio zoado que você pode apertar em qualquer lugar que tá dando o mesmo tanto, ó. Aí, ó, abriu. Apertando em qualquer lugar. Deixa eu usar o outro machadinho. Eita. Tô upando três armas ao mesmo tempo. Lança com o dente longo e machado. Mais alguém? Acho que não. Vou tentar entrar aqui no carro. Não, não é pegar o corpo, não. Ai, meu Deus. Deixa eu ver aqui. É. É claro que eles iam vir, né, mano? Não adiantava eu querer dar uma de malaco. Deixa eu equipar esse machadinho aqui. Top. E errei. E errei de novo. Ah, agora acertei. É o Pedro. Mais alguém? Opa! Sem malandragem. Caramba, bicho, dá uma raiva disso quando ele some na esquina. E o cara tem cabelo. Ah, Felipe Neto. Olha lá. Toma. Toma. Já fui mais forte que isso já. Toma. Sai. Quero abrir o porta-mala desse carro, mas tá difícil, viu? Galera não tá deixando, não. Acho que agora foi. Aí, boa. Vamos lá. Troca pro assento principal. Destrava as portas. O que, que tem no porta-luva? Caneta, maquiagem. É, aprende a fazer... É... Chave de fenda, né? É coisas com porcaria. Né? Com sucata. Dá pra ler aqui rapidão. Olha lá, ó. Já li. Vamos ver o que tem no porta-mala. Essa lança aqui só tá ocupando espaço. Tchau. Vamos ver o que tem aqui dentro. Kit de componentes. Pesa 400 gramas. Vou pegar tudo. Tá. Essa área aqui tá meio que... Meio não, né? Tá garantida, né? Deixa eu dar uma olhada aqui. Tá bem garantida, inclusive. Olha que coisa linda. Tem aquela galera ali. O negócio é isso aí, mano. O negócio é ir puxando e matando. Quanto mais eu matar nessa área aqui, melhor vai ser. Mais livre ela vai estar. Tem alguma coisa aqui que eu não li. Tava no lixo. Saco de lixo também. Vem pra mão do pai. Em algum momento eu vou ter que voltar lá na minha base principal. Ó, me vira. Ah, agora eu vi ali. Olha lá, ó, tá vendo a entrada do shopping? Tá lotado, lotado, lotado. Ih, eu não vi se tinha... Deixa eu ver aqui, ó. Tem gasolina. Tem um de gasolina. Que é muita coisa. Um de gasolina é muita coisa. No táxi tinha quatro. Pra vocês terem ideia, na garrafinha cabe 0,8 de gasolina. Toma. Mano, praticamente, agora que eu dominei essas duas casas aqui, o centro aqui de Utopia é meu, pô. É meu, é só uma questão de paciência mesmo agora. Olha lá. Não tem o que fazer, mano. Eu só vou trazer pra cá toda hora. Qualquer corpo já. É uma rota de combate extremamente segura. Não faz sentido eu não usar ela. É a mesma coisa que não superpressurizar o oxigênio. Beleza. Toma cuidado com esses que passam embaixo do carro. Porque eles passam embaixo do carro. Aí, matei. Sem querer. Mirei no que vi e acertei o que não vi. Ó, vocês estão vendo que cada vez eu consigo matar os caras mais pra fora da porta? É isso aí, mano. É mechanics. Cadê? Eles vieram pra cá, ó.
Eu quero ir naquela casa ali antes de ir no shopping. Eu quero ter certeza de que esse lado aqui do shopping aqui tá de boa. Olha, de onde você veio? Tem ninguém vindo atrás. Deixa eu conferir de novo. Certo. Porra, queria achar um machetezinho, hein? Toma. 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 Não achei nenhum ainda. Ah, nas costas não. Estragar o velório. Toma. Você viu o macete? Esse cara veio da onde, né? Agora fica essa dúvida aí. Travou ali o outro. Toma. Nice. 6,5. Dá pra limpar a mão um pouquinho ainda. Eu quero evitar pular o muro ali, tá? Eu quero usar o muro pra voltar. Outra faca do chefe. Quero usar o muro pra voltar. Tô com sede de novo. Queria tentar já entrar nessa casa. Eu tô no nível 1 da sede. Deixa eu só achar alguma coisa pra comer aqui. Aqui, ó. Caldo de bife. Beber tudo. Isso aqui vai me dar sede e fome, né? Ok. Que demora pra beber o negócio, pô. Aí, boa. Nice. Tesouro eu já tenho. A galera aqui tá de boa. Esses aqui estão de rabo cheio, né? Literalmente. Ih, caramba, deu ruim. Nem levantaram. 10 anos depois, ainda tem zumbi empanturrado. Vem cá. Nossa senhora, crítico com esse machadinho aqui. É, então, mas agora a gente começa a ter um problema aqui, né? Que eu tô ficando sem armas. Eu achei o martelo bola, né? O martelo bola, ele serve como martelo, sim. Então, eu vou começar a andar com o serrote agora. Parece uma boa ideia. Andar com a tríade. Deixa eu entrar aqui logo antes que dê ruim. Calma. Ó, lá veio uma galera, hein? Ah, errei, mano. Morreu. Que é o famoso corredor polonês. Passou, levou. Ai, droga. Aí, boa. Nossa senhora, só. Só machadada linda. Se encontrasse pelo menos uma barra de cano, alguma coisa assim, já seria o suficiente já. Os dois machados estão no bico. E o pé de cabra também tá tudo no bico. Dá pra dar um remendo? Deixa eu ver. Ah, tá dando pra dar um remendo aqui nesse machado. O que exatamente ele tá fazendo? Deixa eu acelerar. Eu não sei o que ele fez, mas ele fez alguma coisa. 7 da noite, já fiquei cansado. Agora que eu já tô perdendo, acho que 50% do dano, né? Não, 80% do dano. Eu tô no segundo estágio de cansaço já. Putz. Dormi. Dormi, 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 que amanhã é outro dia. Não tem como ser mais seguro que isso aqui, mano. Na minha atual situação, seria ideal até já mandar mudar minha base pra cá. Já começar a largar esses itens aqui pra não ocupar tanto espaço. O que é aqui? É um banheiro? Ou é o quarto? Não lembro. Ah, é a saída do quarto. Ah, tinha um banheiro aqui, ó. Pode encher as garrafas. Panela não precisa encher. Pronto. É, 8 da noite, cansado. Dormi que amanhã é outro dia. Então, galera, o negócio é o seguinte, né? Tô aqui, enrolando aqui um pouquinho aqui pra dormir, né? 2 da manhã já, por quê? Porque eu acabei de adquirir, não acabei não, eu adquiri o traço de claustrofóbico, realmente. Né? Tem uma maneira de burlar isso, eu não sei se ainda funciona, tá? Mas eu sei que se você acelerar o jogo, você perde o pânico. Então vamos ver se funciona ainda. Ó, vou acelerar. Ah, perde, ó. Mas tem que ser rápido aqui, eu acho. Tem que perder o pânico, põe pra dormir e sim. Mas tá muito rápido, tá ganhando pânico.
Nossa, deixa eu acelerar de novo. Peraí, foi muito rápido. Ó. Dormir. Sim. Mano, não tá dando mais tempo. Tem outra maneira também. Que é. Dormir. Clicar com o botão direito quando tá do lado de fora. Não, mas aí ele vai entrar e vai ganhar pânico, né? Eu consigo desmontar essa. Mano, ele tá falando que dá pra pegar uma amostra de sangue daqui, ó. Tá bugada essa casa. Eu consigo colocar essa cama ali fora? Deixa eu ver se eu consigo movimentar a cama. Eu acho que eu preciso. Eu tenho um martelo aqui comigo, eu acho que não precisa da serra. Eu preciso colocar uma cama ali fora. Essa cama aqui é considerada boa. Jogo me trollando. Deixa eu dar uma limpada aqui nas coisas. Eu vou usar isso aqui como base temporária. Então deixa eu dar um. Tira essas coisas, vai tudo pro chão. E aí esse armário aqui eu uso para guardar as tranqueiras que tá aqui, ó. Tem muita coisa aqui que tá à toa aqui. É, que eu tenho que levar comigo aqui? Café, a panela pode deixar, o pote, prego, linha. Isso aqui fica comigo, o chocolate fica comigo, isso aqui vai, papapá. Isso aqui vai, a caneta fica comigo. Agulha de sutura, lenço esterilizado, pode deixar. Não, isso aqui vai embora também, e o resto. Isso fica comigo e o resto vai pra cá. Vou livrar um espaço aqui. Eu já tô muito pesado. Depois eu pego antes de ir embora. Rapaz, agora eu tô cansado. Vou dar uma limpada aqui agora nas minhas coisas aqui. Caixa de munição. É o capacete comigo. Tô de chapéu de oficial agora. Isso aqui sobe. Isso aqui sobe, isso aqui sobe. Depois eu faço a limpa. É só pra levar espaço pra poder lootear outra casa. Garrafa da água, feijão, pode ficar comigo. Mas aí feijão, atum, isso aqui vai pra cá. Fica menos pesado. Tô com duas latas de cerveja. Aí, seringa com a vacina, nível 1. Uma pinça de ferreiro. Eu encontrei. Isso aqui vem pra mochila também. Não, isso aqui pode ficar aqui. Garrafa de gasolina eu não vou usar agora, então pode deixar aqui. O martelo fica comigo, mas fica na mochila. E as facas também pode deixar aqui. Pronto. Melhorou. Agora. Ah, é. Fiz tudo isso pra ver se eu consigo desmontar a cama aqui. Tirar a cama daqui. Acelera. Pera aí, que tá no chão. Pega as duas peças. Pesado. Não consigo pegar as duas? Não consigo porque o peso chega em. Passa de 50. Eu tô com. Deixa eu colocar água aqui rapidão, só pra levar isso aqui. O peso máximo que o personagem carrega é 50. Deixa o pé de cabra também. Aí. Pronto, agora eu consigo carregar os dois. Eu preciso dormir, mano. 6 da manhã e eu não dormi ainda. Essa porcaria dessa claustrofobia que eu adquiri. Agora é, mano, é 3 não, 5 meses pra eu perder isso aí. Não é nem perder, na verdade, né? Atenuar. Pronto. Acelerar o jogo. Pra perder aqui. Aqui não tá contando como dentro, não, né? Não, aqui tá contando como fora. Aí, dorme no ventinho, muito bom. Rapaz, que sufoco. Mas também vai dormir o dia todo agora, né? Olha como perde devagar ali a fadiga, ó, quando chega nesse horário. É, ele realmente dormiu até zerar. 9h40 da noite, o bichão acordou. Com fome. Quanto tá a minha fome? Dá pra comer o feijão inteiro. Né? Já se livra desse peso já. Dá até uma estrupiada ali na. Na exagerada. Pegar água. Tem uma coisa no chão. O que que tá no chão? Maquiagem. Ah, deixei as garrafas d'água lá, né? Ia morrer de sede, mano. Esqueci de ficar com as garrafas d'água. Eu ia morrer de sede. Eu tirei as garrafas aqui pra. Ah, Marcelo.
Numa dessa, come feijão e morre de sede. Cadê o. Aqui, pé de cabra. Show. Vamos lá lutear aquela casa antes de finalizar o episódio? Eu acho que. Sei lá, acho que eu consigo rapidão. Porque já tem pouco zumbi. Ó! Oh! Quem convidou você? Como é que você subiu aqui pra começar, né? Eu preciso encontrar outra arma. Ixi, ó! Caramba! Toma! Tem que tirar esse corpo daqui. Do lado da minha cama, não. Pega o corpo, pô. Não tá pegando. Ó, mais um zumbi. Não, pô. Não, tá subindo mais gente. Ih, caramba! Olha, tem um espacinho aqui pra passar. Ixi, quebrou o. Equipa aí, mano. Tá, vai no pé então. Onde é que eles estão passando? Não tô entendendo o que tá acontecendo. Mano, essa casa tá bugada. Toma. Essa casa tá muito bugada. Toma. Consigo tirar esse cadáver daqui agora? Obrigado. Pronto, larga aqui junto com os outros. Aí. Ninguém viu. Certo? Bom, vou fazer o seguinte. Eu vou finalizar o episódio por aqui. Ó, não para de chegar, gente. Sai daqui. Por que eles estão subindo? Eu não tô entendendo direito. Eles não estão vindo pela escada. Ih, aqui eu nem acerto ele. Mano, tá muito bugado isso aqui. Tá. Olha lá, mais um. Deixa eu equipar o meu machadinho aqui. Já tá no osso, né? Pronto. Dá pra tirar eles daqui? Ah, dá. Mais um. Deu ruim, hein? Esse claustrofóbico me zoou. Bom, finalizar o episódio por aqui. A gente continua daqui no próximo episódio. Já que tá à noite ainda, talvez eu durma mais uma vez. Se vê lá. Valeu. Falou.